galera, meu nome é William Campos. Estou aqui para falar para vocês sobre esse novo modelo da Tajima, a guitarra Titânio. Essa é uma guitarra que tem um apelo um pouco mais moderno. É uma guitarra com ponte Floyd Rose, dois humbuckers e um single com um ímã de alnico, 24 casas. É uma guitarra que tem um acesso ao 24º traste bem livre, como vocês podem ver, para quem quer tocar mais solto, rápido, fazer notas bem agudas. Ela é construída com as seguintes madeiras: o corpo é cedro, o braço marfim, a escala pode ser rosewood, como vocês estão vendo nesse modelo, ou em marfim, que é a escala clara. Nesse modelo a gente tem as seguintes cores: a branca, vermelho metálico, azul metálico e preto.